Lord, I come to you, and I'm giving you all the praise. E aí galera, programa Bol TV, todo sábado 18h40 aqui pela sua TV Santa Cecília, com mais 19 reprises, TV Conde Santos, São Vicente, Praia Grande, e em breve na TV Ilha do Sol, pegando de Guarujá até Ilha Bela, Bertioga, Maresias. Um abraço pro meu amigo Sandro da Pousada dos Condes, tá aí a dica, o lugar bom pra ficar. Bom. Marcelo, bom revê-lo. Revê-lo, muito bom rever você. A última vez que nos vimos foi no Guaiúba. É verdade. É, em Guaiúba, no Guaiúba. A gente tá brincando aqui um pouquinho, falando sobre o mundo náutico, né? Como é que você foi parar no mundo náutico? Ah, eu acabei comprando o primeiro barquinho e curti, vai evoluindo. Estamos aí. Hoje tá com uma 86 pés? Ah, que isso. Logo. Só falta um prédio. Olha, vamos falar um pouquinho agora sobre isso também, né? Que o país entrou numa recessão, mas as construtoras não pararam. Eu vejo a NG Plus, que a gente continua trabalhando junto, a própria Zenital, agora com a Chavel e você em São Vicente. Sim. É, a gente está procurando ajudar o país. É, eu estou trabalhando, investindo no país. É, não, a venda caiu um pouco, mas vamos trabalhar para recuperar isso aí. E eu não posso pegar meu dinheiro e investir. Eu tenho que partir para criar, gerar emprego, gerar receita para o país e fazer o dinheiro girar. Isso aí é que faz o país crescer. Vamos trabalhar contra essa crise. Você está lançando algum empreendimento agora, aquele que é aí que a gente foi ver o terreno ou não? Isso. É o Blessed Residence, na Vila Valença, em São Vicente. Fala um pouquinho sobre ele. Então, é um empreendimento que é ícone em matéria de sustentabilidade e estamos trabalhando aí para reaproveitamento de água de chuva, célula fotovoltaica, energia solar para atender as áreas comuns do prédio. É um ícone de sustentabilidade na Baixada Santista. Ué, fala um pouquinho sobre isso aí, porque você capta a energia do sol, mas você consegue armazenar essa energia também ou entrou ou usa? Existe uma norma da ANAEL, onde você faz o que você não está consumindo, você manda para a rede e depois você recebe isso aí em créditos. Então é uma coisa bem interessante, você é um microgerador de energia. Tá? A gente está caminhando para isso, isso aí tende a melhorar na parte de sustentabilidade. O condomínio do empreendimento fica bem mais baixo por conta de que a água que você usa é de chuva para as áreas comuns do prédio. A energia para as áreas de serviço também vem da energia solar. Então, é energia limpa, sustentável e caminhando para isso. Estamos tentando aí acompanhar os tops de mercado aí na área da construção civil. Eu até estava conversando com o Barroso da Engepul, eu falei, brincando assim com ele, os teus prédios lá no subsolo, na garagem, tem tomada no pilar? Ele, não, por quê? Porque a tendência também é um carro elétrico, você chegar em casa e... A gente tem uma tomada para cada garagem, passando pelo relógio de cada apartamento. Então é individual, hein? Cada um paga a sua energia e com isso você pode carregar carro elétrico, que daqui a 3 anos é a grande tendência do mercado aí, são os carros elétricos e híbridos. Mundo náutico, por que você veio cair no mundo náutico, né? O Claudinho falou que era surfista, o outro era mergulhador, o Paulo Amato era lá no pântano. Como é que você veio parar no mundo náutico? Eu sempre gostei, eu nasci em Santos e sou da região. Eu, antes de ter um barco, eu tinha uma raiz. Entendeu? Então, sempre, a raiz, pra quem não sabe, é a carta pra pilotar. Eu tirei a carta antes, falei, não, eu vou ter um barco de qualquer jeito. E aí, quando comprar o meu primeiro barco, fiquei muito contente e espero não sair mais. Marcelo, bom tê-lo aqui no programa Bol TV. Até a semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Isso aqui tá demais, uma festinha no canto de Ilhá. Bom tê-lo aqui no programa Bol TV. Parceiro. Valeu, sucesso. Pra você também.